Sejam muito bem-vindos a mais um programa Pesca Náutica e Cia, programinha que a gente faz semanalmente, né, para vocês e para nós, que a gente curte pra caramba para fazer isso daqui, beleza? E hoje nós temos bastante coisinha aí para vocês, vamos ter umas novidadezinhas, vamos ter umas dicas aí, tem Minuto do Capitão, tá, que é muito importante, vamos falar disso daí também, tá? Mas antes, vamos deixar a Edna falar alguma coisinha aí, entendeu? E tudo bem. Vai lá, Edna. Boa noite para vocês que estão nos acompanhando. Para de tirar uma. Não olha para mim, porque é isso aí, pessoal. O diretor falou, você fica na sua e você fica na sua. O diretor falou, ela já fica olhando para mim, não é para olhar. Tem certeza? Nós temos que fazer que nem o Jornal Irracional. Pessoal, é isso aí, vamos participar aí, vamos mandar recadinho, vamos compartilhar, beleza? E é isso aí, pessoal, bora. E eu quero mandar aqui um abração pro pessoal, entendeu? Aqui, tá? De pertinho aqui, o pessoal de Santa Clara, o bairro aqui de São Paulo, pertinho do Tatuapé aí, né? Tá? Vamos mandar um abraço aí pro pessoal Caiaqueiros de Santa Clara. Aô, sejam muito bem-vindos, boa sorte para vocês, eles estão montando o grupo agora, né? Entrar em contato com a gente, nós estamos dando todo o apoio aí, eu tenho certeza que tudo quanto é grupo, tudo quanto é caiaqueiro, também vai dar o apoio que vocês precisam aí, para vocês fortalecer o grupo de vocês aí e fazerem maravilhas aí como outros grupos aí. Tá bom? Então eu vou mandar aqui um abraço pro Henrique, pra Nalva, que é a esposa do Henrique, né? O Zé Garcia, Pedrão, o Zóio e o Perninha, tá? Por enquanto, só tem esse tio aqui e contando mais eu na parada, porque eles também já me colocaram no grupo e eu tô participando. Muito obrigado, um abraço para vocês, tá? Que Deus olhe pela navegação de vocês, beleza? E sempre pro coração aí, pra união do grupo. Legal? Então, pessoal, se vocês verem aí, o pessoal aí, ó, caiaqueiro de Santa Clara na parada aí, vamos dar apoio para os meninos que querem participar, os meninos estão com vontade nessa parada aí, beleza? E a gente já vai começar fazendo algumas coisas junto aí, eu chamei eles para umas caidinhas aí e tudo, e vamos que vamos, beleza? E vou apresentando ele para vocês aí, vou passando aí o grupo para vocês. Legal? Então beleza, tá bom. Edna, vai falando quem tá por aí aí. Calma, Tonhão. Aí, só calma. O problema dela é calma. Ela parece que vem pro programa toma coisa maracujá, não sei eu. Maracujina? É, maracujá refogado. Mas vamos dar uma boa noite aqui pro Flávio Vigo. Grande! Grande beijão. Rubinho. Nas mostra duas a tua caneta aí. Rubinho. Tá aqui, velho. Aqui, ó. Tá? Beleza, minha aguinha tá aqui. Ô, Rubim, o único problema é o seguinte, não é a caneca, é a água, tá? Os camaradas põem água aqui, rapaz, até baixar o cloro disso daqui é mais da metade do programa, velho. É, rapaz, aqui o beijo sofre, aqui nós não bebe em bica, não. Aqui vem tudo da água da Sabesp. Tá aqui o grande Zozó. Ô, velho Zozó, príncipe do INSS, coisinha feia, credo. Tá? Abração pra você, Zozó. Ô, Zozó, faz tempo que nós não pesca, hein? Você não quis mais pescar comigo, hein? Ô, você então, não cego, ficou famoso, mas esqueceu os amigão, hein? Então. Ah, tudo bem, não faz mal, não. Não tem problema, só você tá ferrado. É, vou te rogar uma praga agora. Tomara que quando você for aí na fila do INSS, você perca a sua senha. Eita. Pro final da fila. Beijão, Zozó. Quem tá aqui também é o Ivandro César. Um abração, Ivandro. E pra Dona Onça. Hã? Eita, nós. Aê, abração pra Dona Onça aí. Manda um abraço pra Dona Jaguatirica. Como que chama Dona Onça, hein? A Dona Jaguatirica aqui também. Como que chama? É, Dona Jaguatirica tá aqui hoje. Vou mandar um abraço também pro pessoal do 2.0. Ô, pessoal 2.0 na área aí. Aí só. Vou mandar um beijo nas bochechas de quem? De quem? De quem? De quem? De quem? Fala bem. Flávio Vigo. Mas nós já falamos dele eu agora. Eu sei, mas Flávio nós estamos mandando um beijo nas bochechas agora. Eu já tinha mandado, mano.
Ô, meu bicho, é o seguinte, alguém teve chave Philips? Olha o tutor aqui, me trai. Olha o que ela já fez. Ela tá pior do que o quê? Que me riscou o braço todo. Ela tá me riscando a mão toda. Mas vamos ver a campanha do lixo aí, pessoal? Bora aí, solta a campanha do lixo aí. Pessoal, fim de festa, pessoal deixando limpo do jeito que encontrou, lá levando tudo, todo o lixo do churrasco, tudo que o pessoal jogou no chão aí, ó, pode ver, ó, tudo limpo e organizado aí, ó, tá vendo? Beleza, aquilo ali é o quê? Gelo e chinelo. Então, de resto, pessoal, ficou tudo limpo, tudo bonitinho, tudo organizado. Beleza? Tá aí, ó. Tebusco e o Esdras fechando aqui dois sacos. Beleza, pessoal? Então tá gravado aqui pra ninguém ficar falando aí, ó, que fez e ficou de qualquer jeito. Beleza? Beleza. Tebusco. Aê. Beleza? Parabéns. Sempre limpo, mano, sempre limpo, sempre limpo. Pra gente sempre ter a hora que chegar, tudo certinho, tranquilo. Do jeito que chegou. Do jeito que chegou. E até mais porque tinha os lixos jogados aí, ó. É, aqui é tava aqui um lixão. É isso aí, pessoal. Tá aí. Isso daí. Tava feio, viu? É papo de caiaqueiro. Isso daí. Consciência de caiaqueiro. Consciência de caiaqueiro. Pessoal, mas eu tenho um sarro para contar disso daí. Essa semana aqui, a semana passada, nós passamos a mesma imagem, né? O Prebusco, né? E o Esas lá, né? No trampo, né? E do meu lado ali, eu estava filmando, né? Quando eles começaram a fazer isso daí, eu comecei a filmar para justamente passar como exemplo mesmo, né? E tinha dois caras do meu lado, tá? Um era o James, né? Do Bravos, e outro era o Márcio Del Corso, que é do Litoral Sul, tá? Então dá para vocês ouvirem a voz dos dois, do lado, dando apoio, né? Mas na mão da massa ali os caras não estavam não, era só o Esdras e o Prebusco, tá? Então fica aí, tá? A minha bronca pro James e minha bronca pro Marcião Del Corso lá, o tal de Vem com o Pai. Vem com o Pai. É. Tá? Aí, bronca pra eles aí. Beleza? Segue aí, Edna. Então, vamos falar com o Ricardo lá de Bertioga. Perguntas. Ele fala o seguinte. Uma vez eu vi uma matéria sua dizendo que para entrar no mar com caiaque, sim, na praia, não tem condições. Estou tentando, pois o lugar manso para a saída fica longe daqui. Como posso fazer? Aí se você quer atravessar as ondas, você vai ter que continuar tentando. Não tem outra coisa. Ou você tenta ali até você conseguir ter as manhas e tudo, ou senão você se desloca até o lugar mais fácil para você. Tá? Mas você tem aí em Bertioga, você tem lugares aí legal para você sair. Você tem ali perto do Forte, é bom de você sair. Tá? Um outro lugar é o Indaiá, depois ali do Indaiá também.
Você entendeu? Você tem lá, mais lá para baixo, tem diversos lugares aí. Agora, você está me falando que você está em lugares longes, né? Daí. Aí fica difícil. Mas vai tentando, vai olhando a movimentação das ondas e tudo, vai tentando ultrapassar a onda, tudo. Mas quanto mais fundo, pior fica para você poder você subir no seu caiaque. Mas toma muito cuidado também. Você entendeu? Porque isso daí é muito perigoso. A onda jogar o caiaque em cima de você e outras coisas que podem acontecer também. Eu vou te dar um toquezinho do coração, velho. Eu acho melhor você andar um pouquinho mais longe, mas você sair em lugarzinho mais seguro. Tá? Beleza, então. Vamos mandar um abraço aqui pro Azenha. Grande! Tá na área. Nossa, eu tô com saudade desse Azenha aí, viu? É, esse Azenha aí é o dono da Trapizonga. Pessoal, é o primeiro cara que fez transformação no caiaque dele. Um motor de roça, uns tubos loucos, e eu conheci ele, foi em 2011, lá em Boiçucanga. Ele colocou o trem dele lá, já com uma luz lá em cima, entendeu? Uns falavam que era luz de alcançado, outros já falavam que a luz estava alcançada, outros já falavam que a luz e o caiaqueiro já estavam alcançados, mas tive o prazer de conhecer essa figura simpática e maravilhosa aí, na qual eu tô com muita saudade. Beleza? Olha, então, aí, não tenha muita saudade, não. Ele tá te pedindo 90 conto emprestado. Ô, louco! Ele falou que o... Mas o Gedon, o Gedon que paga. Ah, você é louco! O Gedon, bicho! O Gedon depois paga, ele fala aqui. Eu lembro que ele fez com a tua carretilha lá, que tá faltando a manivela, ele foi e colocou um prendedor de roupa e te levou o molinete pra você pescar. Você é doido? Deixa ele com as contas dele. Beijo pra você, beijo pra sua família, você entendeu? E, bom, tô com saudade tua, cara. Vamos dar uma ligada aí, eu vou te ligar pra gente bater um papinho, tá bom? E é isso aí. Vou mandar um beijo aqui pra dona Jandira. Ô, dona Jandira, mãe do Paquinha, mãe da do turma Paquinha. Lá, aquela família maravilhosa lá, família festeira, né? É, mandando um abraço aqui também pra galera do Amoleque. Amoleque! Quem tá aqui é o Protásio. Grande. Betão. Esse é o Beto Bumbum. Beto Bumbum. É o Beto Bumbum. Marcelo Carvalho também está aqui. Aí, Marcelão. Héctor Medina. Grande Héctor. Ronaldo Paula. Pessoal da Argentina aparecendo. É, verdade. Paulo César Paulinho também está aqui. Grande Paulinho. Ó, vamos mandar um beijo aqui para Viviane. Que o Ivandro chama de Dona Onça, mas olha só. Então, vou mandar um beijo para Dona Edna, que o Tonhão chama ela de Jaguatirica. Jaguatirica? Leandro Borges, ele fala boa noite, casal de embaixador nota mil. Boa noite, meu amigo. Equipe Vara Torta, de segunda a segunda, não tem pra ninguém. Equipe Vara Torta, toda hora tem. Beijão pra todo mundo aí, pessoal do Rio de Janeiro aí, também dando uma força aí pro programa aí. Né? Ouvindo essas doiduras que nós falamos aqui, né? Tá aqui também o Pescador Santos, lá do Tambeiros do ABC. Ô, Tambeiros do ABC, eu convidei eles para vir, dar um pulo aqui qualquer hora, hein? Só qualquer um pulo? Dia, hein? Ah, eles vêm aqui participar do programa. Ah. Entendeu? Ao vivo, porque ao morto já não dá mais para participar, né? Então. Poxa vida, vai, fala aí. Bora lá. Tem mais perguntas aí? O Roberto Cabral, lá de Itapira, ele está falando o seguinte. Da onde? Itapira? Itapira. Onde é isso? Não foi o estado, não? Sei não. É isso, então Itapira, pronto. Ele fala que talvez minha pergunta seja um tanto fácil ou difícil para você e muitos. Porém, quais as vantagens e desvantagens entre você ter um caiaque e uma embarcação miúda? Mas o caiaque é uma embarcação miúda, né? Não é? Falou a voz de quem entende. Não, se você for fazer comparações, cara, vamos começar aí, vai. Existem vantagens do barco sobre o caiaque e existem vantagens do caiaque sobre o barco. Tá?
Uma delas é a questão financeira, né? O caiaque, você não precisa de você gastar tanto com combustível, coisa desse tipo, o seu transporte é muito fácil, né? Ele não polui a água, né? E oferece, obviamente, um certo, vamos dizer, em termos de comparação, um certo desconforto, tá? Porque não dá para você virar muito para cá, virar muito para lá. Embora a gente consiga sentar no chão do caiaque, a gente consegue se virar. Muita gente fica em pé, eu não consigo ficar em pé no caiaque, mas você pode pescar com as pernas para fora do caiaque, já numa embarcação não dá. Entendeu? Uma embarcação, você está aí, vai, qual que é as desvantagens aí? Motor, você está lavando fumaça dentro da água, você está poluindo, o que mais? Porém, você tem maior conforto, transporte é um pouco mais difícil, você precisa de umas carretas de encalhe para você poder transportar isso daí, devidamente licenciada. Que mais? Outra coisa é o peso, a questão da comodidade do peso e tal, tudo isso daí. Entendeu? Tem diversos fatores. Agora, tem muita gente também que tem o barco e tem o caiaque. Entendeu? Então, meu, tá, eu há pouco tempo atrás nós tínhamos o barco e tínhamos o caiaque, né, bem? É verdade. Tá? Então, para nós tudo bem. Tá? Então a gente ia para um lugar mais longe, um lugar no qual o mar estava batendo um pouquinho mais. Você tinha que atravessar um canal, um lugarzinho e tal. Então a gente ia com o barco. Tá? Porque é mais seguro, tem uma estabilidade muito forte, entendeu? Em relação ao caiaque que eu estou falando. Tá? Então, tem uma série de coisas, de uma coisa para outra, que, francamente, eu não faria uma comparação assim superficial. Tá? Quer dizer, uma comparação mais profunda. Faria mais superficial, porque, cara, se você pode ter um barco com um conforto extra, tá? Grande pra caramba, tá? E a outra vantagem também é que você leva 3, 4 caboclos com você, entendeu? O caiaque é aquilo, meu, você tem ele duplo e você tem ele simples, individual, tá? Só que o que acontece? Quando você sai pra pescar, você sai ali com uma média de 10, 15, 20 negros do teu lado, isso é um monte de gente, né? E, cara, é aquela bagunça, ninguém disputa velocidade, ninguém disputa isso, nada. Entendeu? Vai na remada, quem está no pedal ajuda quem está no remo, quem está no motor ajuda quem está no pedal e no remo, e assim vai. O importante é todo mundo chegar junto no local de pesca e pescar ali, né? Tirar aquela resenha e tal. Né? Mas eu, francamente, eu sou muito suspeito para fazer uma análise profunda em termos do que é entre uma embarcação, né, e o caiaque. Tá? Então, ok? Ah, e a embarcação que eu fiz a comparação aqui, mais ou menos uma comparação para você, uma comparação de 5 metros aí, tá certo? Motorzinho de 40, tá? Que o pessoal usa muito de 15, né? Usa 15, 25, 20... 30, 35, 40, aí assim vai. Fala aqui. Precisa ter carta para usar e marcar. Aí é que tá. Também tem outra coisa. O barco, né? Você é obrigatório você ter pelo menos o seu arraz. Você entendeu? O caiaque, você não tem necessidade de ter o arraz, por enquanto. Né? Mas os caiaques que já saíram com motor, que já sai com motor e que você vai colocar o motor, então você já é obrigado assim a ter o arraz. Beleza? Então é isso aí. Você vê que tem um monte de coisa aí que não dá pra gente, vamos dizer, fazer uma, né? Não dá pra gente colocar uma prévia para você de quem seria melhor, quem seria menor e tal. Então é difícil. Tá bom? Mas eu diria para você fazer a sua própria análise. Você vai, anda nos dois, tá? Sofre com os dois, para você poder entender. Eu, pelo menos, põe meu caiaque em cima do carro, chega lá, se não tiver alguém, você arranca ele sozinho, do jeito, você arruma jeito. Tendo teus amigos do lado, você ajuda o outro a tirar, o outro também te ajuda a tirar, porque os caiaques pesam o quê?
28, 30 quilos, 35 quilos, por aí. Não é? É nessa faixa. Então você fala, pô, mas é leve. É leve, porém, um pouco descômodo, às vezes, para tirar. Você entendeu? E assim por diante. Tá? Mas fica aí a dica para você aí, faz uma análise de você mesmo bem profunda que você vai gostar. Mandando um salve aqui para o Sandro Vidotto. Mandando um abraço aqui para a equipe Pesca e Bebe. É, o pessoal do Pesca e Bebe aí, o pessoal que botou o barco na casa do sogro e da sogra. Lascadão. Beijo para todo mundo aí, viu, Sandro? Abração aqui para o Esdras, também está aqui. Grande Esdras, o homem Esdras da... Paulo, é. O Esdras, é, ele estava lá na limpeza, lá aquele Rafael dia. Rafael Mazieiro. Um abração para você, Esdras. Também está na área. Precisamos pegar umas traíras lá. Quem? Rafael Mazieiro. O grande Rafinha. Grande Guzaranda. Os irmãos. Mais um irmão argentino aí, colado com a gente aí. Um beijo para todo mundo aí na Argentina aí, pessoal. Choveu. Barba Negra apareceu. É ele. É o Álvaro Ricardo. Grande meu irmãozão, Álvaro. Beleza? Boa noite, meu parceiro. Pessoal lá do Rio de Janeiro aí, ligado com a gente aí. Aquele pessoal do DKF maravilhoso lá. Pessoal da Liga. Tá? Eu curto bastante o resenhão lá. Que nego entra falando pipoca lá. Aquele resenhão é brincadeira. Mandar um beijo aqui pro Jefinho, nosso filhote. Ô, filhote, beijão aí para você, viu, né? E tá aqui também o Jefferson Sacanato. Grande Jefferson Sacanato, viu, parceirão? Oswaldinho Pinheiro. Alô, Vaidinho, pai das moças mais bonitas desse Brasil, rapaz. Afonso P.A. Grande Fonção. Mas vamos falar aqui, ó, o Minuto do Capitão. Bora. Solta o 2 aí, ó. É, solta o... Não fala assim, solta o 2 aí, que o camarada passa, vai entrar na portinha lá, mano. Não é assim, velho. Pelo amor de Deus, eu vou te contar, mas solta o 2, o homem sai correndo. Solta esse trem aí, vamos ver. Eu encostei aqui agora, pessoal, eu vou mostrar para vocês a importância do rádio, né? Então, a gente vai pedir a localização aí agora do parceiro que é caiaqueiro aí, né? Vamos falar com o James aqui, né? Então, bora lá. Ô, James, você tá em sentido búfalo, você tá indo reto? As torres de transmissão estão à sua esquerda ou à sua direita ou em frente de você? Entre as torres, assim, parece que duas ilhas abrindo, assim, e passando as torres entre elas. Eu tô indo pra lá direto. Eu acredito que é indo em frente e antes de chegar na torre, gira direito, não é isso? Positivo, positivo. É isso aí, cara. Certinho, né? Mas, ó, vai se localizando aí, sempre pela sua direita aí, beleza? Tá? E marca bem as torres de transmissão, ok? Essa é uma boa marcada para quando você for retornar. Eu tô aqui na barragem 2, para quem sair da barragem 2, eu tô na segunda grota aqui, né? Na segunda entradinha aqui, né? Tô batendo por aqui, vamos ver o que vai sair aí. Boa sorte para você aí, qualquer coisa bate um rádio aí. Por ali, né? Porque daqui a pouco já nem sei que horas são. Daqui a pouco é hora de voltar, né? Ir pro churrasco, então eu vou tentar fazer alguma coisa mais longe lá, usar um pouquinho do motor, né? E
Daí qualquer coisa eu te chamo, porque também tem comunicação predominante do rádio, só com você. E o resto é celular, celular tá comigo também. Se eu chamar também, avisa alguém também, só me chamar no rádio, no celular. Beleza. Câmbio final aí, até já. E bola pro churrasco, né? E é isso aí, pessoal. Tá? Veja bem, poderia nesse curto vídeo aí falar modelo de rádio, que tem 1 milhão por aí, tem 1 monte por aí, tá? Poderia falar de frequência, poderia falar um monte de coisa, tá? Só que isso daí foi só uma demonstração da importância que o rádio tem, tá? Eu não falei com ele aqui ou ali, ele estava do outro lado da represa e eu estava do lado de cá. Então eu só bati um rádio só para a gente fazer uma demonstração de localização. Tá? Então, não usamos nenhum termo técnico, nada. Foi um negócio simples que é para mostrar que funciona. E você falando de qualquer jeito também sai. Você entendeu? E é isso aí. Vai lá, Elina. Vamos responder a pergunta aqui do Teuto, de Teuto. Guarulhos. Ô, Teuto, menino. Teuto. Ele fala aqui, Tonhão, você tem algum tipo de notícia sobre fiscalização nas represas? Sim. Aqui em Nazaré estão matando tucuna à noite com redes. Está um verdadeiro descaso. Já foram feitas diversas denúncias, mas nada de resposta. Ou qualquer tipo de ação. Senta o pau aí, Tonhão, nesses caras para ver se tomam vergonha. Bom, o nosso problema maior é o seguinte, é a falta de fiscalização. Né? Há uns 10 anos atrás, o negócio também, já se falava disso daí, tudo tal, de todas as represas, rios, isso acontece também em Mangue, lá para baixo, litoral, tudo tal. Né? E acontece que nunca se chega a um consenso, nunca se chega a um veredito. Né? Então, a Marinha, ela não tem como fiscalizar tudo isso daí. Né? As represas, por exemplo, né, eu acho que eles têm muito poucas embarcações, porque eles não conseguem, como se fala, fiscalizar todas as represas, tá? Porque as represas são grandes também. Né? Porém, aí você fala assim, ah, mas tem a guarda ambiental. Bom, a guarda ambiental tem os barcos lá, às vezes tem 2, 3 barcos, mas não tem condição, combustível para os camaradas poderem sair, para os caras poderem fazer o trabalho deles. Né? Não falta vontade desse pessoal, né? Mas falta vontade sim de uma coisa. Há muito tempo atrás, eu coloquei um projeto, inclusive da prefeitura, né? Para quê? Para que a prefeitura cedesse o combustível para esse pessoal, cedesse embarcações para eles. Então, quer dizer, a prefeitura seria a responsável, entendeu? Pelo apoio a esse pessoal. Porque, gente, nós temos muita gente boa na Polícia Ambiental. Tá? Nós temos muita gente boa que quer fazer a fiscalização na Marinha. Só que, por exemplo, não tem embarcação. Tá? Quanto vocês acham que um barco custaria 2, 3 barcos para uma prefeitura? Tá? E a prefeitura poderia manter esse barco com esse pessoal na água. Tá? Isso daí sim. Agora, o que falta é justamente a boa vontade, tá? Aquela vontade política, né? Porque é legal, né, o negro subir e falar em ecologia, em falar em limpezas das represas, rios, mangues e tudo isso daí. É legal o negro falar isso daqui ou aquilo ali. É bonito. Época de eleição, ou se você vai no gabinete dele, alguma coisa tal, é lindo. Eles têm projeto de tudo, eles têm saída para tudo. Tá? Só que realização zero. Tá? É uma vergonha tudo isso daí. Chega a ser nojento de se aí atrás. É justamente por isso que quando começou a pergunta, eu comecei falando, por quê? Porque acontece em tudo quanto é lugar.
É ONG pra cacete, tem ONG pra tudo quanto é lugar. Bicho, você levanta um capizinho na beira da represa, você encontra dois caras de ONG lá. O que eles estão fazendo? Se refrescando, porque a represa continua arruinada. Não estou falando só dessa nossa Billings, não. Estou falando de todas. Tá? Se faz ONG, se faz não sei mais o quê. Final de semana se recolhendo lixo. Dia não sei do que da represa, dia não sei do que e tal. Acabou aquele dia, parece que desinteressa tudo para todo mundo. Acabou aquele dia, cada um foi embora lindo e loiro, falando, pô, eu fiz a minha parte, né? Eu fiz a minha parte, eu fui lá e não sei o que e tal. Agora o resto que veja, que venha outros fazer. Não, tá errado, pessoal. Nós temos que fazer todos juntos. Né? Agora, não tem fiscalização. Por que que não tem fiscalização? Ah, porque não sei o que e tal, falta combustível. Tem lá 4, 5, 6 barcos empilhados, um em cima do outro. Né? Um barco na água, com motorzinho de 15. Tá? Não estou desmerecendo motor de 15, não, porque eu gosto. Só que para uma patrulha, para uma polícia, entendeu? Tem que ser no mínimo noventinha, para ele poder chegar em cima do caboclo. Né? Conclusão, os camaradas fazem uma ronda de vez em quando. Né? Uma ronda de vez em quando, por quê? Né? Porque não tem combustível, não tem condições. Agora, as prefeituras, com tanto vereador quebrando o pau, trocando tapa, né? Com tanto vereador aí falando um monte de titicaria, que agora a moda é o seguinte, hein? A moda agora é assim, é vereador na rua fazendo live. O cara pega live, né? Porque olha aqui o lixo que não sei o que e tal, porque olha aqui não sei o que. É a moda. Esse ano aqui, meu, tá aqui, tá uns... Bom, eu ia falar um palavrão nenhum. Não, não fala. Tá? Mas, ridículo. Agora, ação mesmo, nenhuma. Nenhuma. Tá certo? Então, mortandades de peixes, assassinatos de peixes, tá? Isso em tudo quanto é lugar. Né? Falta o quê? Falta fiscalização. Eles acham que até a hora dele assinou a lei, agora eu já fiz a minha parte, daqui para frente vocês que se virem. Né? E nós estamos aí com vocês que se virem. Tá? Toda semana cresce associações, crescem ONGs, cresce mais não sei o quê, é barco para cima e barco para baixo, e de repente a gente chega lá, junta o pessoal, tá? O pessoal vai com maior vontade, a gente tira quase uma tonelada de lixo, essa semana, a semana que vem, está tudo lá de novo. Não tem fiscalização. E olha, eu vou falar uma outra coisa para você. Ô povinho porco esse nosso, hein? Jesus Cristo Maria José, cara. Não é brincadeira, hein? Vai ter pescador porco lá na casa das pregas. Porque, rapaz do céu, às vezes você vai, você limpa o lugar, tá? Você volta ali duas semanas, o lugar tá pior do que quando você limpou. E eu não estou falando besteira, muita gente, muitos caiaqueiros, muitos barqueiros que estão me ouvindo sabem do que eu estou falando. Entendeu? Não é brincadeira, cara. Não é brincadeira. Projeto, todo mundo tem projeto. Todo mundo tem projeto, todo mundo, projeto de cada um resolve. Mas nenhum projeto vai para frente. Nenhum projeto é posto em prática. Tá? É isso aí, meu querido. É o que nós temos para hoje, tá? E só nos resta uma coisa. A gente vê esse tipo de coisa, ligar e denunciar. Se nós tivermos a sorte, tá, do pessoal vir, legal. Se nós não tivermos a sorte, infelizmente, o pessoal não puder vir, né, para atender a ocorrência, legal. Aquilo que eu falei uns minutos atrás. Fizemos a nossa parte. É isso aí. É triste, mas... Beleza? Mas vamos continuar lutando, vamos continuar sentando a bucha aí, fazendo qualquer coisa, recolhendo 2, 3 saquinhos de lixo aí, tá bom, né, Edna? É isso mesmo. Ajuda, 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 vamos, já vamos. É. Mas vamos soltar o 3 aí, Nick? 3 o quê?
A dica. Pô, agora era dois, agora já virou três, eu não tô entendendo mais. Vou soltar a dica do Douradinho aí, vai lá, dica. Amigo pescador, viemos aqui atrás do Douradinho e pegamos, hein? Só que é o seguinte, nós vamos dar algumas dicas aqui de varinha para vocês. São dicas, não é que vocês têm que fazer igual, porque muita gente tem o seu próprio, né, sua própria receita. Mas eu quero dar uma dica para você, no pesqueiro, quando você vir, o que, que você tem que procurar? Conversar com quem conhece. E quem conhece? É quem serve o lago, é o Alex, tá? Ele serve o lago, ele está do lado do pescador. Então, é ele que vai trazer o bolinho, é ele que vai trazer a cerveja, é ele que vai te atender, te dar muito carinho. Mas vai te dar muita dica. Sabe por quê? Quando ele traz cerveja, quando ele traz tudo isso, ele vê o quê? Como o cabra está pescando, né, Alex? Com certeza. Tá? E vê também o peixe que está saindo. Não é isso, Alex? Isso. Fora isso daí, ele fala também, ó, pessoal, ali está o peixe. Aqui, joga assim, joga assado. Ele é o homem. Então, o que nós colocamos aqui, Alex? Essa daqui tá até legal, né? Bastante diferente. Uma boinha. Faz favor, Alex. Segura ela aí. Uma boinha aqui tem o quê? Uns 40 gramas. Um chicote. Olha só, pessoal. Aqui. Mas olha o que eu fiz aqui, olha. Vocês estão vendo? Tá? Olha só. 3 EVA. Tá vendo? 3 EVA. E o anzol? Anzol Mário Seco, Kenzaki, média número 9 aí, mais importante é sem farpa, tá? Qual o tamanho da salsicha que a gente usa para esse tipo de anzol, para a gente pegar aí o danado do coisa? Aí, pessoal, tá aqui, ó. É um pedaço, tá vendo? Isca aí para eles aí. Tá vendo? Tá aqui, ó. Sem frescura, meu. Não precisa passar nada. Você entendeu? Não precisa passar nada. Olha aqui, ó. Tá aqui o segredinho aqui, ó. Coisa simples. Agora, veja bem uma coisa. Foi pego nesse daqui, né? Beleza. Então vamos deixar essa daqui quietinha aqui, ó. Tá? Pra não enroscar com as outras, né? E vamos pegar uma outra um pouco diferente. Essa daqui... A gente pesca onde, Alex? De fundo. De fundo. Olha aqui, ó. Tá? Outra coisa. Olha a varinha. 10 a 20 libras. Tá vendo, ó? 1,70, 1,50, 1,60, 1,80. Pode usar as grandes também. Mas essa daqui é confortável, tá? Pra jogar e tudo. Tá? Então, olha aqui, pessoal. Simples. Um snapinho, tá? Anzol também, média número 9, número 11, sem farpa, tá? Faz favor, Alex, segura a nossa varinha aí. Segurando aqui, ó, um chumbinho redondo de correr, ó. Só isso daqui, ó. Tá vendo? Ok? Isso daqui é um encastradinho. Isso daqui vocês compram lá na Merlin, lá na Pesca e Camping, você entendeu? Lá tem... Esse cabinho de aço preto. Não tem necessidade de ser preto. Eu uso, tá? Então vocês pegam, tá vendo? Ó, uma anilha, tá vendo? Tá? Põe aqui só esse pedacinho para ele correr para aqui, para ficar livre isso daqui. A nossa ficou torta assim porque saiu uma traíra, tá? Isso daqui, e o que, que aconteceu? Ela deu uma bocada aqui e ficou assim. Mas isso daqui também não se joga fora, tá? Então, Alex... Das traíras aí, como é que faz? Mesma coisa. A salsicha também, Alex? A salsicha é a mesma. É. E a boa é a do pesqueiro, viu? É. Outra coisa. Alex, qual outra isca pra gente pegar traíra aí? Traíra, peixinho. Peixinho. Mandari. Vocês têm aí? No momento não. Não. Mas vocês conseguem pro pessoal quando chegar aí? Peixinho consegue. Legal. Tá aqui, pessoal, ó. Coisa muito simples, ó. Isso daqui, é dourado aqui, meu. Não tem dificuldade.
Não tem dificuldade. Tem peixe pra carica nesse lago aí, velho. Tá? Agora eu vou mostrar uma outra opção para vocês. Essa daqui é mais uma. Né? Isso daqui nós estamos mostrando para vocês verem como é simples o negócio aqui. Essa varinha aqui, né, também, né, bem simples. Né? Tá aqui, ó. Vai, Alex. O Alex aqui, ele tá meio nervoso, pessoal. Sabe por quê? Porque ele tá esperando que vocês venham aí, vocês ficam demorando para vir. Então o Alex fica nervoso assim, ó. Ele fica com aquela pilha de cerveja lá, entendeu? Querendo vender, e vocês não vêm aqui. Entendeu? Ó, pessoal, simples pra carica. Tá aqui, ó. Mais uma boiazinha simples. Essa daqui é até meio artesanal, né? Aqui, ó, amarrado aqui embaixo e tal. Uma boinha recuperada, tá? O snapinho com girador, tá vendo? Aí sai o chicote. Olha o tamanho do chicote dele, ó. Ó. Média de 1,20m, 1 metro, por aí. E o que que ele fez? Ele colocou o que aqui, Alex? Castrador de ferro. Castrador. Tá aqui, ó. Também vira. Por que que eu estou mostrando essas opções? Porque é o seguinte, pessoal, tem aquele negócio, ah, no castrador o peixe assusta. Ah, no EVA o peixe assusta. Ah, porque na boia que tem amarelo para baixo o peixe assusta. É porque a boia branca. Nada a ver, o bicho vem e bate. Ele quer comer, ele quer divertir o pescador, ok? E agora eu vou mostrar a última opção para vocês, que é mais uma. Essa daqui vocês vão ficar invocados. Essa daqui já tá até com salsicha, né, Alex? Salsicha. Ó, pessoal. Tá aqui, ó. Sem nada. Sem nada. Vocês podem usar um molinete pequenininho. Vocês podem usar também uma carretilha. Tá? Mas sem nada. Só encastroado com a salsicha. Alex, se eu tirar encastroado e colocar um anzol direto na linha, tá valendo? Tá valendo. Vai cortar a linha. Então precisa de um castradorzinho. Então, pessoal, olha aqui, ó. Então, pessoal, nós mostramos para vocês as quatro opções para vocês pegarem, tá? Mas com que nós obtivemos sucesso foi com esses quatro tipos de pesca. Tá ok? Alex, brigadão, velho. Tá? E o pessoal de lá vai vir te procurar aí, hein? Com certeza, tá? Pode vir. Vai ter que polir os brincos aí, meu. O brinco do Alex aqui é bem polido, tá bom? Aí, pessoal, fui pescar. Um abraço. Valeu, moçada. Fica aí a dica aí pro Douradinho aí. Foi ela antes até assustou. Tá? É, fica uma dica aí para pegar os Douradinhos. Você viu também? Eu vejo que às vezes o pessoal usa uma salsicha desse tamanho, assim, tudo. E você viu o camarada aí coloca ali metade de uma fatia de salsicha. E pega, hein, meu? E pega. Esse dia aí nós nos divertimos pra caramba, né? Ele... Caramba, e como, viu? Vai lá, Edna. Vamos mandar uns beijos aqui, ó. Vamos mandar um beijo pra Jô Lucena, lá de... Grande Jô. Juquitiba. Juquitiba. Beijão pra você e pra toda a família aí, viu? Mandar um beijo pro meu maninho, pro Fran Antunes. Grande Chicão, meu cunhado. Olha só. Meninão! Vou mandar um beijão pro casal Arnaldo Martinez. Aô, e a Cris. Essa semana de... faz aniversário, hein? Vai ficar mais velho. Tá de Mairink. Vai ficar mais velho. Ô, Arnaldo, olha o que eu tô levando pra você aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó? Você levantar o queixo e abaixar o queixo. Olha o queixo, hein? Bestão. Abração aqui pro grande Alair. Grande Alair do Colinha, grande Lalá. Você tá bom, velho? José Alair. José menino, Alair. Menino vovô. Cadê a menina Elaine? Eliane. Eliane. É, Eliane. Menina vovó. A menina ali, Eliane. Beijo pro casal aí. Quem tá aqui também é o Diego Bandeira. Grande Diego. Mas vamos ver aqui, ó. O... Torneio do Alto da Serra, solta aí. Torneio do Alto da Serra. Bora lá. E é isso aí, pessoal. Dia 8 de dezembro, não percam. Somente 30 duplas vai ser aqui no Pesqueiro Alto da Serra. Beleza? Com 400 pau você faz a sua inscrição e do seu parceiro.
Não, o primeiro lugar é 3 contos, o segundo lugar 2 contos, o terceiro lugar 1 conto na parada, e o maior peixe vai valer 500 contos. É, beleza, beleza, pessoal. Tá aí. Tá, liga para esses telefones que estão aí na tela e, meu, boa sorte para vocês. Além dessa premiação aí, vai ter sorteio de hora e hora, muita premiação mesmo para vocês. E para ir lá, você sabe, né? Lá na estrada do Capivari, é tranquilo. Uxa. Você passou a balsa, na quarta lombada, você entra à esquerda, vai embora que você vai sair tranquilamente lá no pesqueiro Alto da Serra. Isso. Beleza? É. E nós estaremos por lá esse dia fazendo essa bagunça gostosa com vocês. Legal? Bora aí, Adina. Quero mandar um beijão para a Dorothy Milani. Grande doutora Dorothy. Doutora Dorothy, beijão para você, viu? Tô com saudade, entendeu? Eu tô com saudade de comer arroia. Arroia? Eu quero comer arroia. A gente vai lá no escritório dela da arroia para nós comer. Eu quero comer arroia. Você é comilão. Dorothy, prepara um pacote de roia, que eu passei pra comer a roia. Ai, ai, ai. Vamos falar mais uma perguntinha aqui? E depois nós vamos aí pra massa do gigante. Mas tô falando o Luizão de Alfenas, ele fala Luizão. Aqui. Luizão! Só um toque aí para o pessoal. Os tambas comem de tudo, até formigão. Fica a dica aí para todos. Aí, pessoal. Aí, ó. Quem que é Luizão, Alfenas, Luizão. De Alfenas. Aí, ó, pessoal. Vamos abrir os formigueiros antes de ir. De pescar uma formiga. Os tambas comem tudo. Então, come de tudo. Mas precisa avisar as formigas para não morder os caras. Porque senão fica ruim aí, Luizão. Tá aí a dica do Luizão para vocês aí, ó. Tá? Solta o 5 aí, Nico. Vai, solta o 5. Vai pescar tambas? Vai pescar tilápias? Então você vai precisar de uma boa isca, massa dos gigantes. Junta em sua formulação bons atrativos e excelente liga. Massa do gigante, o sucesso de sua pescaria. Deram um pacote de massa para ela de pesca, ela fez cimento. Gostosa. Aí começou a chapiscar a parede, rapaz. Massinha gostosa. Aí que o Carlão falou para ela, falou, ô Edna, não é para pescar. Ela falou, não, pensei que era para dar acabamento. Entendeu? Mas é isso aí, tá? Vou mandar um abraço aqui pro Robson Ramos. Grande? Robson Ramos? Parceirão. Hilton Pozo. Hilton Pozo. Essa mulher não te gosta. Esse programa aqui falta muito respeito. Precisa suspender esse programa e começar a fazer tudo de novo. Porque não tem jeito. Você vai parar de ver. Porque dá vergonha pô, que a gente passa aqui. Mas vamos falar aí do Tatetu. Vamos lá. Vamos, solta o Tatetu aí. Vamos lá, Tatetu. Grande pesqueiro Tatetu. E aí pessoal, beleza? Eu sou o Tonhão, do programa Pesca Náutica em Cia. E eu tô aqui para convidar você a participar de um torneio maravilhoso que vai acontecer no dia 24 de novembro deste ano, lá no Pesqueiro Tatetu. Né? Então, pessoal de Alambari, Sorocaba, Itapetininga, a região toda, fica ligado aí, porque vai ser um torneio maravilhoso, vai ser no dia 24, vai ser um domingo. Tá? Muita premiação, sorteio de excelentes brindes de hora em hora, hein? Não esqueçam. Outra coisa, primeiro lugar vai valer R$2.000, segundo lugar vai valer 1.000, tá? Terceiro lugar 700 conto. Tá? O maior peixe vai ganhar 500 conto, tá? Além dos troféus. Tá? Então, pessoal, junta o seu amigo e faz logo a sua inscrição. Tá aqui o telefone, ó. Não deixe de participar, beleza? Eu vou estar lá, filmando, bagunçando com vocês o dia inteiro.
Fui, não esqueça, pesqueiro Tatetu, lá na cidade de Lambari, bairro Tatetu. Beleza? Fui! Também uma pinga. E é isso aí, pessoal. Bora lá! Ó, o Adalberto. Mas vamos, pessoal, vamos fazer a inscrição logo aí, mano. Senão, cara, tá em cima do X-Pito, tem 2 semanas aí. Daqui 2 semanas eu tô lá em Tatetu. O Adalberto lá de Maceió, ele fala: Tonhão, gosto e curto muito o Minuto do Capitão. Valeu. Porém, acho que deveria ter mais tempo para que tenha condições de entrar mais a fundo em certas matérias. Valeu, forte abraço e realmente quem tem cultura não aparece. Mostra. Opa. Parabéns. Obrigado, viu? Ô, meu amigo, é o seguinte, eu gostaria até de gravar alguma coisa técnica, alguma coisa bem mais técnica, alguma coisa bem mais aprofundada, né, e bem mais esclarecedora. Porém, o que acontece? Se a gente entrar muito em muitos detalhes, em muita coisa técnica, tá? Muita gente que está do outro lado da telinha, às vezes a pessoa tem curiosidade em saber, né? Mas ela não tem aquela noção. Então a gente procura dar essa noção, que é para a pessoa ficar um pouco mais curiosa e ela mesma procurar essa cultura, né? Então é justamente por isso que a gente coloca essa didática, né? Que é para o pessoal, como se fala, procurar, né? E também matar a curiosidade, né? Ou tirar a dúvida, pelo menos, ok? Mas se você precisar de alguma coisa mais técnica, que depender, tá? Demandar de um maior tempo, alguma coisa assim, você pode falar comigo por Skype, meu amigo, não tem erro não. Te passo o que você precisar. Vai ser um grande prazer a gente dividir aí conhecimentos aí e passar conhecimentos para os amigos. Beleza? Obrigado de você estar ligado com a gente aí e continua curtindo lá, tá bom? É isso aí. Se tiver alguma ideia, passa para nós, a gente vai gravar aí com todo prazer. Tenha certeza disso. Obrigado, viu? Vamos ver a Calamos? Bora! Onde que ela está? Ô, Cody! Cadê a Calamos aí? Vamos ver para a gente. A Calamos Esporte Pesca oferece acessórios para o seu caiaque como pedais flipper, suporte para vara, base multiuso, base e suporte para GoPro, tudo com qualidade e de fácil instalação. Calamos Esporte Pesca, ajudando sua imaginação a te levar mais longe com segurança. Beleza, pessoal? Então tá aí o nosso grande parceiro aí e um grande fabricante aí de acessórios para caiaque de pesca. Beleza? E materiais de pesca também. A suporte de vara, essas coisas tudo, pessoal. E tem mais. Semana que vem tá prometido, tá? Vocês vão ver essa semana mesmo. Essa semana mesmo nas redes sociais vocês já vão ter o conhecimento do carrinho, né, que a Calamos está lançando aí, que é um carrinho simples, super fácil de instalar, muito leve, tranquilo para montar e desmontar, é rapidíssimo. Muito prático. Né? Muito prático mesmo. E simples pra caramba. Ah, e barato. Beleza? Funciona mesmo, né? E é isso aí. Bora lá. Vamos esperar que atrás. Caiaque. Bom, antes do Nick colocar o banner aí, eu quero falar uma coisa para vocês. Pessoal, no dia 15 e 16, nós vamos fazer lá na Cachoeira da Fumaça, tá? O primeiro Champions Kayak Fish, tá? Mas antes eu quero mandar um grande abraço, mas um grande abraço mesmo, tá? Para o Kaique, para a Dona Maria e para o Ademir, tá? Que são lá do Clube, Clube Parque Miracatu, né? Que é o clube de pesca lá da Cachoeira da Fumaça, um lugar maravilhoso, vocês vão adorar, porque o lugar ele junta todas as condições para você caiaqueiro, para você barqueiro, né?
tá num lugar hiper seguro, muito gostoso, com quiosque, churrasqueiras, piscina para a esposa, para a família e para você também. Né? Além das churrasqueiras, né? Ali os quiosques ali, todos eles com mesa, cadeira, tudo limpo, organizado, legalzinho pra caramba. Tá? Você pode chegar tranquilamente com o seu carro pertinho ali da beira d'água para você estar descarregando o seu barco, descarregando o seu caiaque. E a mesma coisa quando você sair, dá para você encostar o seu carro lá e tirar tranquilamente, confortavelmente o seu caiaque, o seu barco da água, sem você ter que ficar dando grandes voltas e puxando e dependendo de mais duas ou três pessoas para carregar ajudar você a carregar as suas coisas. Legal? Então, vai ser no dia 15 e no dia 16 de fevereiro de 2020. Tá? Então, é desafiador, ok? Por que que é desafiador e ele é diferente? Ele tem uma diferença com os patrocinadores também. Pode voltar em mim, Nick. Tá? Ele tem uma diferença, tá, com os patrocinadores também, no qual eles vão estar com vocês. Tá? E qual que é a diferença para vocês? A diferença, primeira diferença, eu vou falar hoje, já começa em horário de pesca. No sábado vai começar às 8 horas da manhã, vai terminar às 18 horas. Então você tem os dois melhores horários de pesca, está garantido para você buscar o seu troféu. E você tem o dia todo, ok? No dia seguinte, lá você vai ter das 7 da manhã, que é no domingo, até o meio-dia para você buscar o seu troféu. Tá certo? Então, quer dizer, o que você não pegou no sábado, você pode pegar no domingo, ou o que você pegou no sábado, você pode melhorar no domingo, ou coisa desse tipo. E mais outras informações que nós vamos dando aqui, de acordo com o que vai acontecer. Beleza? Nós estamos fazendo a chamada, provavelmente para essa semana e para outra, já devemos de ter as inscrições abertas, né? Tudo legalzinho, e semana que vem, na terça-feira, nós vamos mostrar para vocês como que é o clube de pesca lá, o Clube Parque Miracatu, né? Para vocês terem ideia de como é. E também para vocês já começarem a ir, se familiarizarem, né? Porque nós estamos falando de um dos melhores pontos de pesca que tem em São Paulo, que é a Cachoeira da Fumaça. Tá certo? E é isso aí, pessoal. Tá dado o recado aí do primeiro Champions Kayak Fishing. Tá? Nós temos aí alguns patrocinadores, obviamente que a Calamo não ia ficar de fora. Tá? E a Bruden também. Né? Ontem conversei com o pessoal da Bruden também, e o pessoal de lá também vai estar participando. Tá? Fora isso daí, teremos também o material da Lumens, né? Olha só que bacana, pessoal. Pessoal da Lumens, a primeira vez patrocinando um evento do Pesca Náutica, né? E quem mais? Vai ter diversos, né, Tonho? Vai ter um monte aí, tá, que está entrando. Nós mandamos já as cartas convites. E você, né, que é fabricante, que está assistindo, né, o nosso programa, se você quiser participar também, venha conosco, tá? Venha conosco. Ah, e o mais importante, esse torneio é um torneio beneficente, porque você vai ter que levar 2 quilos de alimentos não perecível. Legal? E isso daí vai ser oferecido para uma casa, uma instituição de caridade da região. Tá certo? Então, é isso aí que vai rolar. Beleza, pessoal? Então, muito qualquer bem. Coisa, vocês podem entrar aí em contato no meu zap, né? Tirar suas dúvidas e tal, tudo isso daí. Ok? Estou à disposição a partir de agora quanto a isso daí. Mas vamos ver o Sol Pescaria? Ah, você quer ver o sol? É. Ô, Nick, não é de noite agora, não? A mulher está querendo ver sol. Olha o sol, o sol. Olha o sol. Sol Pescarias. Reúna seus amigos e sua família para uma divertida pescaria junto a uma exuberante natureza, com toda a infraestrutura. 5 lagos para pesca,
as mais atraentes e maiores tilápias do ABC. Desafiadores e esportivos, tambacus e tambaquis, quiosque. Lanchonete com generosas porções. Restaurantes com excelentes pratos. Loja de pesca, amplo estacionamento. Funciona de segunda a segunda, no horário das 7 horas da manhã às 18 horas. Sol Pescaria, a morada dos gigantes do ABC. E é isso aí, tá aí o Sol Pescaria, para você também puxar uns tambaços lá, que não é brincadeira. Lá tem cada bicho, ou cada peixe ignorante, rapaz, que você... Nossa Senhora, pelo amor de Deus, e eu, essa semana aqui eu tô lá. Essa semana não, semana que vem. Ah, bom. Tá? É então, eu vou lá buscar um dando um salve aqui para o Clóvis Nicolini. Ô, Nicolini! Ele fala aqui o seguinte, Tonhão. De novo. Não se esqueça que você me deve uma pescaria no Anhanguera com o Bill. E aí, Tonhão? Bom, primeiro que quem tem o caminho das pedras para ir lá é o Bill. Entendeu? E segundo que ele também está me devendo isso até hoje. Entendeu? Esse Bill, cara de pavio. Ah, bora lá, pô. Não precisa ser lá nesse pesqueiro. Vamos em qualquer outro aí, pô. Ou beira de rio aí, mangue, represa lá, sei eu. Nós não vamos pescar porcaria nenhuma mesmo. Nós vamos ficar falando besteira aí, brincando o dia todo. Te conheço, você me conhece, você sabe como eu sou, pô. Isso mesmo. Não, nós vamos levar o Bill de contrapeso pra ele colocar isca pra nós e ficar... Entendeu? É, na responsabilidade. Porque você é o responsável, eu sou o outro. Então, bicho, não vamos zoar pra caramba. Tá? Mas me liga, vamos bater um papo. Dá uma ligada pra mim. Você tem o meu contato aí, garotão. Tá? Beijão pra você e obrigado por você estar ligado com a gente aí novamente. Muito bem. Ok. Agora é a hora de falar tchau. Tchau, amor. Tchau. Pessoal, chegou o nosso tempo. É, quero agradecer bastante a companhia de vocês. Não, agora eu vou falar tchau, tchau. Agora tchau, agora tchau. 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 Eita. Aí. Pela. Sou moderno. É isso aí, pessoal. Então, boa semana para vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau. Tchau, Tonhão. Tchau. Vai fundo. Pessoal, muito obrigado pela paciência, muito obrigado pela audiência. Ah, que Deus dê uma semana de trabalho iluminada para todos, uma semana de aula iluminada. Tá? Que tenha uma proteção divina e abençoe o trabalho de todos e tudo que vocês vão fazer. Tá? E nunca esqueça o nosso querido velho ditado: se você puder ajudar alguém, ajude. Coloca coração, braço, força, vontade, vai e faz. Se você não for ajudar, fica de lado, que você já vai estar ajudando quem passar correndo para ajudar. Beleza? Aí você ajuda, faz tudo isso daí. Lá na frente a pessoa começa com fofoca, mentira contra você, não sei o que, que se dane. O importante foi que você estava na vida dela, você fez alguma coisa e você pode ajudar. Ok? Então, fiquem com Deus. Certinho. Boa semana a todos. Qualquer coisa, pessoal, dá um alô aí, dá um salve. Ah! Para você que vai viajar, revisão do carro, tá? Cuidado, tá? Respeitar as placas de trânsito, menos velocidade, que você vai chegar lá e vai voltar tranquilo. Ok? Fui!